um dia cuidando, alimentando e conhecendo animais. Oi, amores, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu tô aqui nessa fazenda e hoje eu vou alimentar vários animais legais e vou conhecer eles, então bora lá comigo. Essas aqui são as atrações, então bora lá. Estou aqui no Parque da Lagoinha, em Campos do Jordão, em São Paulo, e olha que legal, gente, já inicia se vendo galinhas, olha aqui. Gente, é legal, tem galinha, coelho, ovelha, tá? Olha lá. Mas, gente, eu não tenho certeza que a gente vai conseguir, por causa que só tinha ração de pato e de peixe. A de ovelha acaba muito rápido. Então, ó, mas a gente vai conhecer pelo menos as ovelhas, né? Isso. Então, bora lá, gente. Tem coelho, tá? Os coelhos são muito fofos, pelo que eu vi. Então vamos, bora lá! Começar com os coelhos, tá? Gente, olha que bonitinho. Que fofinho. Eu achei que tem mais, deve ter tudo na casinha. Dá pra alimentar eles também, não? Não, acho que não. Só pra vender. Mas bora lá pro importante. Vamos. Bora lá. Vamos começar pelos patos, porque aqui na frente eu vejo lá no outro lugar do mundo. Eu vou dar na minha mão mesmo, né? Tenho coragem. Vamos ver. Ai, tô com medo. Ai. Tá filmando, mãe? Olha isso. Aham. Gente, Aí. só... Tá vindo mais, Ai, hein? ai. Ih, vai dar conta, não? Ai, meu Deus, meu Deus. Enche as mãos. Enche a mão, Leandra, isso. Ah, porque minha comida, eu gosto pequeno. Ih, essa O ganso bica, cuidado que ele bica. Cuidado que ele bica. Bico. Bico? Bicou, pô, o ganso bica. Ô, mami, cara. Te salvei, hein? Ai. Ou tu vai proteger elas? Vai, Leandra. Vai, Leandra, vai atrás de tu. Vai, Leandra. Ai, me bota. Vai, Leandra, vai, Leandra. Ah. Agora eu vou alimentá-los na água. Eu não sei como. Eu percebi que eles só ficam na água. Bom, os gansos não. Mas aqueles ali... acabei de sair da água, sabe? Eita, gente, os gansos andam... Aí. Eu acho muito bonitinho. Vou dar comidinha pra eles, vai. Eles vão tudo atrás de você, hein, Leandra? Eles correm atrás das pessoas. Gente, é muito bonitinho. Oh, meu Deus. Vai, Leandra, enche a mão. Enche a mão, Leandra. Vão tudo aí. Gente, aquele lá parece... Aí, Leandra, tudo com fome, tá vindo mais. Ah, não, os gansos não vão. Ai, não, os gansos Eles não vão vir. Tá com medo, né? Leandra! Tá com medo, cara? Vai acabar derrubando o carro. Vê o tamanho do peixe, Camila. Vem cá, deixa ela vir aqui, só dela. Bora lá alimentar os peixes. Aí, Leandra! Se marca, Leandra! Não pega nesse que é pato, garoto. Ai. Vai lá, Leandra! Mas chega bem pertinho dele, Leandra! Para, mãe. Olha, chega. Ah, tá medrosa, Leandra! Chega perto! Pera. O menininho foi mais corajoso que tu! Vai, Leandra! Chega perto! Gente, agora eu tô entrando aqui na trilha das cerejeiras. É uma trilha, olha, que tá escrito trilha das cerejeiras. Eu acho muito legal. Tô aqui com a Mirella. Com a Mirella. Gente, assim, eu tô morrendo de medo, tá? Desses canos, papos. Tem um aqui, ó. Tá bom? Tem muitos papos. Então, bora lá. Ó, caminhar. Oh, gente, tem um pato que eu vou mostrar pra vocês. Eu vou filmar de costas pra vocês poderem ver tudo. Olha esse que legal. É gigante. Ele tá perto. É gigante. Ele tá perto. Vai lá pegar ele. Não. É gigante.
Bora continuar aqui Olha na... a caixa. Olha o tamanho do peixe. Olha aqui o tamanho do peixe, gente. Olha o celular pra não cair lá dentro. Matando lá na trilha. É, Ricardo pijama. Olha, gente. Olha, um patinho aqui nadando. Bora lá. Muita. Gente, eu acho que aqui tem as ovelhas. Gente, tá muito legal as ovelhas. Bora. Os peixes mais fofos. Ainda pode brincar com as ovelhas. Verdade, as ovelhas são muito... Gente, olha, eu queria dar comida para as ovelhas. Gente, eu acho que tem tipo brinquedos também. Mas a gente quer as ovelhas, né? A gente quer muitas ovelhas. Bora lá. Tem labirinto. Eu não vou nem não. Vou perder. A gente tudo soltinho aqui, ó. Tudo andando. Aqui, ó. Eu tô indo ver a ovelha, então bora lá. Eu vi que tudo isso que a gente andou foi à toa. Porque as ovelhas são lá na frente, só no cafeteria, lá no banheiro. Isso mesmo, lá na frente. Então agora sim a gente vai ver as ovelhas. A gente tem pato por tudo quanto é canto. Gente, bora lá ver as ovelhas. Olha aqui, tá fechado aqui. Pode? Gente! Olha isso aqui. Se você toca nela, eu toco. Olha! Gente, tem um filhotinho. Olha aqui, gente, comendo. A ovelha tá mais focada. Gente, tem uma aqui na frente. Que legal! Aqui nas ovelhas, ó, eu vou dar carinho nelas. Tá olhando no carro. Gente, ela está olhando assim pra mim. Gente, olha, ela tá aqui comendo. Sabe o que? Olha, ela tá comendo. Não tô vendo, comer. Gente, isso é lindo. Olha isso. Gente, tem um bezerrinho aqui. Olha, gente, isso é muito fofura. Nossa. Olha, o velho. Tem lá. Toca nela. Júlia, vai dar carinho. Ela não morde. Esse é o meu pelo. Esse foi o vídeo, gente. Espero que vocês tenham gostado. Eu achei muito legal. Então, um beijo pra vocês. Não se esqueçam de dar like no vídeo, se inscrever no meu canal, compartilhar esse vídeo com os seus amigos e família, pra eles também se inscreverem no meu canal. Então, um beijo, tchau. Até o próximo vídeo.